Ahora sí. De cuatro lados. Sí, porque no es. Sí, como putas hace. Va con la segunda botella, eso. Va para adentro. Ahí va. Sí, porque no es. Você dá pra mim, passa de mim, sarra de mim, joga um pouquinho, você dá pra mim. Passa de mim. Boy, eu não vou botar gás por nenhum, não. Sim, por quê? Nós.